Olá, graça e paz, bom dia, bom dia. Estamos juntos mais uma vez, começando mais uma semana abençoada nesta programação, nosso devocional diário. Eu sou o pastor Adriano Yans e nós apresentamos esta programação sempre de segunda a sexta-feira, a partir das 8 horas da manhã. Você é sempre nosso convidado a participar conosco desta programação abençoada. Nós estamos com a proposta aí de uma jornada de 40 dias em torno de uma vida com propósitos. Estamos já hoje dia 27 desta jornada, 27º dia, aonde nós estamos descobrindo dia após dia qual é o nosso propósito, por que estamos aqui, o que é que Deus espera de nós. E tem sido uma jornada maravilhosa. Vem comigo em mais uma programação para juntos aprendermos mais sobre o nosso propósito. Mas antes, não esqueça de deixar aí o seu like, compartilhar com todo mundo, né? Comentar aí no chat, né? A cidade de onde você está participando, seu nome, algo dentro da programação que te chamou muito a atenção, que te abençoou, que te ajudou. Participe aí, que tudo isso ajuda o processo da evangelização, ajuda também o YouTube a entender, o algoritmo do YouTube entender que o conteúdo é relevante, portanto, o próprio YouTube começa a divulgar para mais pessoas. Vamos então ao conteúdo de hoje. Muitas vezes, ao longo da vida, diariamente, na verdade, nós enfrentamos tentações e sentimos que essas tentações são fortes demais para resistirmos. Mas Deus nos prometeu que nunca permitiria que nós enfrentássemos uma tentação que não pudéssemos suportar. A nossa parte é aplicar alguns princípios bíblicos que nos ajudam a vencer a tentação. Hoje nós vamos aprender a aplicar, como podemos aplicar esses princípios bíblicos para vencermos as mais diversas tentações que nos sobrevêm. Primeiramente, amados irmãos, nós aprendemos um princípio, nós vamos compartilhar alguns princípios. O primeiro princípio é redirecionar a sua atenção para algo positivo. Não resista o pensamento. Mude o foco. Quando tentamos lutar contra um pensamento, automaticamente nós estamos pensando nele e, consequentemente, ele ficará mais forte. Portanto, em vez de resistir ao pensamento, concentre-se em outra coisa. Por exemplo, quando você vê uma propaganda de comida, automaticamente você sente fome. Aquilo que você coloca a sua atenção te influencia. Você ganha ou perde a batalha contra o pecado na mente. Tudo começa aqui. Então, o que prende a sua atenção prenderá você. É justamente por isso que Jó falou ali no seu capítulo 31, versículo 1, e fiz um acordo com meus olhos de não olhar com cobiça para as moças. Ele sabia muito bem que aquilo onde a sua atenção estivesse presa, aquilo também o aprisionaria. Em Salmo 119, versículo 37, Davi pede a Deus: não me deixes ficar pensando em coisas sem valor. Se és bondoso, sê bondoso para comigo como prometeste. Com isso, aprendemos então que a batalha começa na mente. Nós já ouvimos isso muitas vezes e isso é verdade. O que prende sua atenção, prende você.
Pensar demais no que queremos evitar só nos prende mais a isso. Você por acaso já assistiu um anúncio de comida na televisão e de forma súbita sentiu-se faminto? Você já ouviu alguém tossir, limpar a garganta e automaticamente você sentiu vontade de limpar sua garganta? Talvez agora você esteja né, aí na sua casa. Você já assistiu, por exemplo, alguém dando um grande bocejo e sentiu o impulso de bocejar? Talvez você esteja bocejando agora mesmo enquanto assiste a essa programação. Esse é o poder da sugestão. Naturalmente, nós nos movemos para onde dirigimos nossa atenção. Quanto mais você pensa a respeito de alguma coisa, com mais força ela se apodera de você. A tentação, amados irmãos, começa capturando sua atenção. O que capta a sua atenção desperta suas emoções. E suas emoções ativam o seu comportamento. E aí você acaba agindo baseado naquilo que sente. Quanto mais você se concentrar em "eu não quero fazer isso", com mais força isso vai aprisionar você em sua teia. É como eu dizer para você: não pense em um gato. Você acabou de pensar. Não tente evitar resistir a esse pensamento, mas direcione melhor sua atenção. Então, podemos concluir que ignorar a tentação é muito mais eficiente do que combatê-la. Uma vez que sua mente esteja focada em alguma coisa, alguma outra coisa, né, a tentação vai perdendo a força. Então, quando a tentação te chamar da próxima vez, apenas ignore. Mas não fique com a mente vazia. Ocupe a mente com outras coisas. É claro que algumas vezes vai ser necessário sair fisicamente de algum lugar. E aí nós lembramos, é claro, de José no Egito. Quando tentado naquele momento de sedução, eu acredito que se ele tivesse permanecido naquele lugar, ele teria caído, porque ele era homem. Um homem jovem, com seus hormônios, com seus desejos. E quando ele percebeu a circunstância em que ele estava, a melhor decisão que ele poderia ter tomado foi a que ele tomou. Ele não ficou lutando contra a tentação, ele simplesmente fugiu. Ele simplesmente saiu daquele ambiente de tentação e assim pôde escapar, salvar sua vida de cometer aquele pecado. Então não é só ignorar a tentação, mas é substituir aquele pensamento ruim e começar a fixar a mente em algo bom e puro. Manter a mente ocupada com a palavra de Deus, com pensamentos que nos levam para mais perto de Deus, é uma saída maravilhosa e fundamental para você se livrar no momento da tentação. A carta aos Hebreus, no capítulo 3, versículo 1, diz: "Fixem os seus pensamentos em Jesus." Amados, o terceiro princípio para vencermos a tentação é confiar
e compartilhar com alguém de confiança. A importância que existe na confissão e no apoio não pode ser menosprezada por nós. Nós temos falado bastante sobre o processo do discipulado e durante esse processo é algo tremendo, né? Essa relação entre discípulo e discipulador, uma relação de confiança. Nós não podemos enfrentar tudo sozinhos. Confessar nossas lutas a alguém nos traz alívio e ajuda. Eu ouvi e gostei demais desta frase e replico ela para você. Quem confessa tentação não confessa pecado. Ou seja, se você está confessando algo que você está sendo tentado para alguém de confiança, para que esta pessoa te ajude não só com orientação, mas também com oração, com exortação, você não vai precisar confessar um pecado, uma queda. Tiago capítulo 5, versículo 16 diz: confessai as vossas culpas uns aos outros e orai uns pelos outros para que sareis. A oração feita por um justo pode muito em seus efeitos. O quarto passo, o quarto princípio para vencermos as tentações é resistir ao diabo com a palavra de Deus. Veja, resista ao diabo. Use a Bíblia como arma. Jesus nos deu exemplos, um grande exemplo, ao responder às tentações de Satanás com as Escrituras. Ele sempre respondia: está escrito. Portanto, é grandemente ou de grande importância que você aprenda a memorizar versículos da Bíblia. Ter a palavra de Deus no coração nos ajuda a lembrar dela nos momentos da tentação. O versículo, você pode memorizar um versículo por dia se a sua mente é um pouco mais lenta em memorização. Comece com um versículo por semana, ou seja, todos os dias, a todo momento, você vai repetindo aquele versículo, vai trabalhando ele na sua mente até você citá-lo de cor, até aquilo gravar na sua mente. Você vai ver que no momento da tentação, esse versículo pode ser e será de grande ajuda para você vencer aquela tentação. O quinto passo para você vencer a tentação, derrotar a tentação, é reconhecer sua vulnerabilidade. Não subestime a tentação. Todos nós somos suscetíveis. Devemos ter cuidado e evitar situações que nos coloquem em risco. Lembre-se que é mais fácil ficar fora da tentação do que sair dela depois de ter entrado. Jeremias nos alerta nesse assunto, dizendo que o nosso coração é enganoso. Podemos ser facilmente iludidos. Jeremias capítulo 17, versículo 9. O coração é mais enganoso que qualquer outra coisa, e sua doença é incurável. Quem é capaz de compreendê-lo? Ao invés de confiar em você, ao invés de usar a autoconfiança, cultive a confiança em Deus. Você sabe que o seu coração é enganoso, então sua confiança não deve estar em você, mas deve estar em Deus. Na primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 10, versículos 12 e 13, nós lemos esse texto que sempre nos ajuda a lembrar de que devemos derrotar a tentação e que vamos sim vencer a tentação quando confiamos em Deus. Assim que aquele que julga estar firme, cuide-se para que não caia.
Preste atenção. Você é um ser humano. Então você pode cair, sim. Fique atento para que você não caia. Não sobreveio a vocês tentação que não fosse comum aos homens. E Deus é fiel. E Ele não permitirá que vocês sejam tentados além do que podem suportar. E quando forem tentados, Ele lhes providenciará um escape para que possam suportar. Com isso, nós concluímos que Deus sempre oferece uma saída para as nossas tentações. Nosso papel é aplicar esses fundamentos, redirecionar a nossa atenção, manter uma mente ocupada nas coisas boas, buscar apoio, usar a palavra de Deus como arma e, por fim, reconhecer as nossas fraquezas. Amados, confie na força que Deus colocou em você para vencer as tentações. Busque viver segundo os princípios bíblicos. Com a direção do Espírito Santo, sempre existe uma saída. E para você refletir sobre o seu propósito nesse dia, lembre disso. O tema de sua reflexão para hoje, sempre há uma saída. E eu quero deixar dois versículos para você memorizar hoje. Você pode memorizar ao longo da semana até, porque é um versículo longo, não é? 1 Coríntios 10, versículos 12 e 13, o que acabamos de ler. Assim, aquele que julga estar firme, cuide-se para que não caia. Não sobreveio sobre vocês tentação que fosse comum aos homens. E Deus é fiel, Ele não permitirá que vocês sejam tentados além do que podem suportar, mas quando forem tentados, Ele lhes providenciará um escape para que possam suportar. E a pergunta para você meditar no dia de hoje, e eu quero que você leve essa pergunta assim, bem a sério, de verdade. A quem eu poderia pedir para ser meu parceiro espiritual, meu discipulador, né? Para me ajudar a derrotar uma tentação persistente, orando por mim e me instruindo na palavra de Deus? Reflita sobre isso, de verdade. Comece a desejar isso, a desejar viver estas verdades, esses princípios, e Deus te tornará mais forte a cada dia. Querido Senhor, eu agradeço a Ti pela oportunidade que o Senhor está nos dando de poder levar a Tua palavra aos irmãos em diferentes partes desta nação, em outras nações também. Até aqui o Senhor nos tem ajudado. Agora, Pai, eu peço que o Senhor continue dando-nos força para vencer as tentações, as lutas que surgem ao longo do dia. Abençoe a nossa semana de trabalho, abre as portas dos negócios, nas empresas, os empregos de cada um, que o Senhor possa abençoar e prosperar o trabalho das mãos dos seus filhos. Em nome de Jesus Cristo, lembramos também das pessoas enfermas, citando a irmã Zenilda, Senhor, seu quadro de saúde, que o Senhor possa entrar em cena a seu favor. Pai bendito, nós agradecemos por tudo, em nome de Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe. E até amanhã. Amanhã, novamente aqui, o nosso devocional diário, a partir das 8 horas da manhã, como sempre transmitimos, você é nosso convidado a continuar nessa jornada maravilhosa. Até amanhã, se Ele assim permitir. Deus te abençoe.